Brasil, acabei de chegar aqui na Isla de Uros. Tá no meio de Puna, a gente tá no meio do maior lago do mundo. Agora eu vou estar mostrando como é o piso. Tá? Nós estamos flutuando. As casinhas de palha, tudo, como vocês podem ver. Eu tô na ilha de Uros. Eu quero mostrar também como que é. Vamos mostrar aqui como que é o pessoal. Como vocês podem ver, eles vivem nessas casinhas. Eu não sei como, de onde tira comida. Não conhecem mercado, não conhecem cinema. Muito menos o Rio, muito menos o São Paulo, mas são felizes. Agora eu vou me despedir. Conexão Puno, Isla de Uros, Brasil.